É melhor prevenir.
precisa de ajuda? Foi você que sobreviveu à provação. Sim, eu preciso. 10 anos atrás, meu irmão foi exilado. A sentença acabou, mas ele não voltou. O acampamento estava vazio e cheio de sangue. O acampamento do seu irmão estava coberto de sangue? Os valentes foram procurar ele e acharam isso. Não tenho ideia do que aconteceu com ele. Será que ele está morto? Ou talvez só ferido? Ele está sofrendo. Ele precisa de ajuda. É muito ruim não saber. O que está fazendo aqui sozinha? Todo dia fiz uma marca na parede, então sabia que a sentença dele tinha acabado. Aí fiz mais 3. Mas ele ainda não voltou. Implorei às matriarcas para encontrarem ele, mas só acharam um acampamento cheio de sangue. Os valentes acham que ele morreu. Mas preciso da verdade. Por isso eu vim procurá-lo. Por que seu irmão foi exilado? Ele sempre foi diferente. Sensível. Um dos caçadores era cruel e não o deixava em paz. Eu saí por 1 hora. O caçador o perseguiu como sempre, mas dessa vez, Brum o golpeou com uma pedra e partiu a cabeça dele. Os espíritos que mandaram, ele disse. Sussurros dos esquecidos. Isso custou 10 anos. Não devia ter deixado ele sozinho. Farei o que puder para achar seu irmão. Mesmo? Deixa eu ir com você. Não vou atrapalhar. Eu sei me esconder. Sou mais rápida sozinha. Se é assim que tem que ser, só o encontre. Por favor. Guardando para viagem. Thank you.
Eu consigo sair dessa. Sem munição. Legal, que bela caçada. Teria que deixar outra coisa para trás. Ugh.
Deve ser o acampamento do Bruno. Melhor eu me livrar desses vigias. Sangue, mas nenhum corpo. Vou ter que investigar. Algumas gotas de sangue deixarão um rastro para fora daqui. De quem é essa faca? Será que alguém atacou o Brum com isso? Mais sangue. Num rastro que leva a outro lugar. Ali, um balde. Será que alguém trouxe o sangue pra cá? O rastro de sangue acaba aqui. Mas quem o deixou também deve ter deixado pegadas. Dia longo e uma noite mais longa ainda pela frente. Fim de caça, hora de briga.
Não posso levar mais. Provavelmente vou precisar. Que bizarro. Será que o sangue no acampamento veio desse javali? Se o Brum fez isso, por que ele quer que pensem que ele morreu? E para que profanar o santuário?
que esses captadores estão A pessoa que eu tô seguindo deve ter dado cabo dele. Depois eu preparo. Se for o Brum, ele sabe muito bem como usar uma lança. Alguém saqueou esses suprimentos. Brum passou muito tempo exilado. Por que pegar comida e equipamentos agora? Já tá cheio.
são os suprimentos do estoque. Por que alguém nos pegaria para depois jogá-los fora? Eu me mato antes de machucá-la. Não vou escutar! Eu vou... Vou me matar. Eu me mato antes de machucá-la. Você não é um espírito. O que você quer? Quero que você se afaste da beirada, Brum. Não. Me deixe em paz. Não está vendo que eu preciso pensar? Como... Como eu posso pensar quando todos estão gritando comigo? Eu não estou gritando. Sei que você é um bom ouvinte. Então venha me ouvir como você faz com os outros. Eles dizem pra não escutar, mas Olara sempre disse pra nunca ignorar aqueles que vejo. Tudo bem, vou escutar você. Melhor assim. Agora me diz, o que te aborrece? As almas dos esquecidos, amaldiçoadas pela mãe de todos. As vozes delas não me deixam em paz. Querem que eu faça coisas. Machuque pessoas. Se eu voltar para os Nora, elas podem me fazer machucar Olara. E eu me mato antes de deixar isso acontecer. Você tem que ouvir os espíritos, Brum. Eles estão falando comigo agora. Sempre comigo. Eles cuidam de mim. Me fazem companhia. Me ajudam, exceto quando gritam. Como quando um caçador me derrubou. Esmague o crânio dele com a pedra, disseram. Foi o que eu fiz. Brum. Você está vivo. Mãe de todos, seja louvada. Desculpa por te seguir, mas eu tinha que saber se ele estava bem. Ah, não. Não, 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 não. Não. Não, minha irmã. Não posso te proteger. Não preciso me proteger de você, Brum. Como pode ter certeza? As vozes que ele ouve clamam por sangue, até o seu. Ele não faria mal à própria irmã. Cuido dele desde os meus 6 anos. Eu não quero te machucar. Mas os esquecidos, eles sussurram, eles enchem minha cabeça com gritos. Brum, a voz que diz que você quer proteger a Olara é a sua voz real. Você tem que ouvi-la e seguir seu próprio caminho. Me desculpe, Olara. Mas ela está certa. Sentirei sua falta. Mas eles estarão comigo. Devo partir. Não! Não faça isso! Eu vou seguir você. Eu me mato antes de te machucar, irmã. Então não me siga. Adeus. Os outros dizem que a mente do Brum é fraca. Mas você viu a força dele. Só alguém muito forte poderia carregar esse fardo. Pelo menos disse adeus. Te agradeço por isso, Eloy. Agora, vou ficar só.
Galopes, posso testar o dispositivo de conversão neles. Tenho que ir com cuidado. Não cheguei até aqui. Com cuidado. Aí, vai! Anda, anda. Funcionou. Não tá hostil. Parece quase manso. Aí vamos nós. Bom, garoto. Agora sim. Vamos, vamos! As máquinas estão alertas. Já tenho coisas demais.
Tome cuidado! Traga mais perto! Mais perto! Val, suponho. Estou vendo coisas? Ou você estava montada naquele galope quando entrou pelo portal? Eu estava. É difícil de explicar. Imagino mesmo. Vivemos tempos estranhos. Nós, sobreviventes. Reconheço você, é claro. Eloy, a exilada que venceu a provação. Que bom que você sobreviveu aos ferimentos. A grande matriarca Tirsa disse que sabe o caminho até Meridiano. A capital do Solar de Karja? Você busca exílio? Não. Um traidor chamado Olin. As matriarcas me nomearam emissária para ir atrás dele. Então você deve ir para o norte, para a coroa da mãe. Se chegar lá, fale com Maria. Ela indicará o caminho. Se eu chegar lá? O caminho é perigoso. Desde o massacre do bando de guerra, não há patrulhas nem proteção nas fronteiras. Não temos chefe de guerra como líder. Não é isso que o Rash faz? Só porque a Sona desapareceu. Eu mesmo iria procurá-la. Mas ela me mandou cuidar do portão com a minha vida. E aqui estou. Você disse que o caminho é perigoso. Que tipo de perigo? São tantos que é difícil dizer. Os assassinos estão à solta e conseguiram corromper as máquinas, semeando o caos. Já vi pessoalmente. Bandidos também. Matadores que invadem as fronteiras para nos caçar. Tem um acampamento nas ruínas de metal rio acima. Acho que preciso fazer mais flechas. Você disse que venci a aprovação. Como sabia disso? Falei com os sobreviventes. Disseram que você lutou bem. Como Basti. E minha irmã. Sua irmã era Vala? Eu sinto muito. Eu gostei dela. Até achei que pudéssemos ser amigas. Se fosse diferente. Obrigado. Ela morreu salvando outros. Não existe morte melhor. Então um bando de guerra foi massacrado? Como? Quando se soube do ataque na provação, a chefe de guerra, Sona, reuniu um bando para ir atrás. Mas na pressa de buscar vingança, alguns valentes foram na frente, sem formação, e caíram na armadilha. Várias máquinas insanas, infestadas de corrupção, atacaram os valentes e os destroçaram. A chefe Sona liderou um contra-ataque e destruiu as máquinas, mas com isso perderam os assassinos. Nossas perdas foram extremas. A chefe de guerra Sona está sumida? Mesmo depois que o bando de guerra foi massacrado, ela não desistiu da caçada. Convocou voluntários e foi atrás dos assassinos. Não se voluntariou? É claro que sim. Mas Sona não me deixou. Ela me mandou voltar com os feridos para o enlace. E guardar esse portão. Para proteger o enlace. Com minha vida. Dias já se passaram e desde então não temos notícias dela. Então não tem como saber se ela está viva ou morta? Se alguém pode sobreviver lá fora, esse alguém é ela. A proeza dela é lendária. Uma lança firme que nos serve de exemplo. Parece que ela é mesmo inigualável. Você não faz ideia. Ela é minha mãe. Eu preciso ir embora. Eloy, antes de fazer a jornada para a coroa da mãe, existe alguma chance de você procurar pela Sona? A tribo precisa da liderança dela. Eu mesmo poderia ir se ela não tivesse me mandado cuidar do portão a qualquer custo. Onde a viram, por último? Onde o bando de guerra foi massacrado. Área de mata depois da sede do diabo, desse lado do rio.
Siga os rastros dela a partir de lá. Ela foi atrás dos assassinos que atacaram a provação, mataram quem amamos e tentaram matar você. Entendi, Val. Verei o que faço. Que a deusa te proteja. Minha vida toda. Nunca saí do enlace. O mundo ficou maior. E também mais perigoso.